O que nos move é a coragem. Coragem de arriscar, com a certeza de que o bom plantio de hoje garantirá uma boa colheita amanhã. O que nos move é a confiança, porque com a confiança de parceiros que acreditam na força do agro, todo negócio prospera. O que nos move é a cooperação, porque quando vários se unem e cooperam em busca de algo em comum, as conquistas são ainda maiores. Seja pequeno, médio ou grande, produtor ou produtora, para custeio, investimento, comercialização ou industrialização, conte com o Crédito Rural do Sicoob. Para o setor que está sempre em movimento, uma instituição financeira cooperativa que acredita no poder e na força de quem produz. Sicoob. Somos movidos pelo campo. E eu te trago agora uma matéria da Band, onde a gente vai falar sobre o aumento da produtividade na agricultura. Veja só. A lavoura de trigo, cultura de inverno, está em parte da área onde o Érico planta milho no verão. O produtor investiu para garantir uma colheita 25% maior, sem aumentar a área cultivada. A gente foi atrás de novas tecnologias, tipo adubação foliar, a base de nitrogênio e potássio e mais o gel de plantio. Produzir mais no mesmo pedaço de chão. É assim que a agricultura brasileira vem crescendo e deve fechar 2022 com uma nova safra recorde de grãos. O IBGE estima mais de 260 milhões de toneladas, 3,3% mais que em 2021. Nem a estiagem, que prejudicou a safra de verão, principalmente no sul do país, segurou este avanço. O crescimento em produtividade sem aumentar as áreas de cultivo se dá pelo investimento do país em pesquisas de genética de grãos, novas técnicas de plantio direto, manejo e proteção do solo, além do uso de softwares em maquinário e implementos agrícolas. Este ano, a área plantada de milho cresceu 10%, enquanto a produção ficou 25% maior. Esse ganho de produtividade da agricultura brasileira não só é bom para a economia, bom para a agricultura, para o consumidor, para as exportações, mas também bom para o meio ambiente. Porque a agricultura brasileira não está crescendo por ampliar, via ampliação de área, mas ela está crescendo por tecnologia. Recuperar e proteger o solo, reduzir os custos com fertilizantes e garantir mais vigor para as plantas e sanidade às lavouras. Agora, você, produtor rural, tem um aliado forte para vencer estes desafios. O remineralizador ICA. Ele é um remineralizador natural que recupera o solo e fornece os micro e macronutrientes essenciais em todo o ciclo da cultura. Os processos de produção transformam a rocha em um pó finíssimo, de fácil aplicação e absorção pelo solo. Os resultados das análises e as certificações dos órgãos oficiais atestam a confiabilidade do remineralizador ICA. O remineralizador libera gradualmente o fornecimento de nutrientes como silício, potássio, fósforo, cálcio e magnésio, essenciais para o arranque, o enraizamento e o desenvolvimento das plantas. Para mais informações, fale conosco e conte com a nossa parceria para cuidar bem do solo e da plantação. Remineralizador ICA. Nutre o solo e fortifica. O trigo fechou essa semana em Londrina, Maringá e em Campo Mourão a R$ 94,00 a saca. A soja fechou essa semana em Londrina, Maringá e em Campo Mourão a R$ 165,00 a saca. O milho fechou essa semana em Londrina, Maringá e em Campo Mourão a R$ 74,00 a saca. E o nosso programa de hoje vai chegando ao fim. Mais uma vez, eu te agradeço por me fazer companhia nas manhãs de domingo. E você já sabe, se quiser rever alguma matéria ou programa, é só entrar lá no nosso portal Tarobá News. Siga também nosso grupo nas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter. E se quer ouvir uma boa música, sintonize a Tarobá FM 101.7. Eu vou ficando por aqui, mas eu te lembro que domingo que vem temos mais um encontro aqui na tela da Tarobá. Até lá, tchau!